E aí, pessoal, vamos agora gravar algumas questãozinhas, né? Vamos fazer aqui umas questãozinhas é referente ainda lá que ideia de números racionais, frações, tá bom? Só que dessa vez a gente vai pro problema em si, para você perceber como que a gente costuma resolver. Então, vamos lá, olha só. Primeira questão aqui, ó. Nelson e Nilson herdaram um terreno de maneira que 3 quintos do terreno ficou com o Nelson e os 180 metros quadrados restantes ficaram com o Nilson. Determine a área total do terreno. Olha só, pessoal, como a gente já percebeu aqui, ele não deu o total para a gente. A gente vai ter que saber quem é o total. O que eu sei aqui, basicamente, é o quê? É que foi, ó, 3 quintos do terreno ficou com o Nelson, ou seja, esse terreno foi dividido no total em quantas partes, pessoal? Cinco partes, ok? Concorda? Então vamos lá. Aqui, ó, dividido em cinco partes, olha só, vai ficar aqui o terreno, ok? Ó, um, dois, três. Um, dois, três, quatro, cinco, ok? Então, gente, é o seguinte, ó, três quintos ficou com o Nelson. Então, ó, uma, duas, três partes. Essa parte aqui foi a parte que ficou com o Nelson, ok? Então vamos colocar aqui, ó. Nelson. E os 180 metros quadrados restantes ficaram com o Nilson. Então, essa outra parte aqui ó, ficou com quem? Ficou com o Nilson. Gente, a parte de Nilson corresponde a quanto? A parte de Nilson corresponde a 2 quintos, né? Se 3 quintos ficou com o Nelson, então 2 quintos ficou com o Nilson, né? Então, esses dois quintos aqui são o quê? 180 metros quadrados. Se 2 quintos é 180 metros quadrados, isso quer dizer, ó, aí 180 para essas duas partes, cada partezinha vai ficar aqui com 90, concorda? Cada parte aqui tem 90 metros quadrados, ou seja, se é 90, vai ser 90 para todo mundo, ok? Ele quer saber, então, a área total do terreno. Qual vai ser a área total, gente? Basicamente vai ser, ó. 90 vezes 1, 2, 3, 4, 5. 90 vezes 5. E 90 vezes 5 vai dar 450, tá bom? Bom, então a área total vai ser ó, 450 metros quadrados. Ok? Tranquilo? Bom, professor, agora é o seguinte, ó. A gente fez desenhando, tá? Se eu não quisesse fazer isso aqui desenhando, se a gente quisesse fazer isso aqui de uma outra forma, o que, que a questão nos deu? Ela disse que 3 quintos é... Do Nelson, ok? Como a gente viu, dois quintos é do Nilson. Então a gente tem dois quintos, aqui ó. 2 quintos é do Nilson. Só que gente, aqui a gente tem que tomar um cuidado. Por quê? Porque eu tenho uma parte para chegar no total, ok? Uma parte para chegar no total. Se eu tenho uma parte para chegar no total, eu tenho que inverter a fração. Então a gente pode fazer o que? 5 meios, o inverso né? De 2 sobre 5, 5 sobre 2, vezes. O 180 é o inverso pelo que eu já tenho, então vai ficar ó, 180 dividido por 2 vai dar 90. 90 vezes 5 vai dar os mesmos 450, ok? Então a gente faria aqui 5 meios de 180, tranquilo? Então é isso daí. A primeira questãozinha aí ó, prontinha para você. Observe, tira o print, faz aí o que você quiser, meu filho. Tá bom, e aí a gente vai aqui para a próxima questão, ok? Vamos lá para a questão de número 2. Questão de número 2. Vamos lá. Alan já leu três onzeavos do segundo volume de Game of Thrones. Se essa obra possui 495 páginas, quantas páginas ainda faltam para Alan terminar o livro? Então, olha só, pessoal. Três onzeavos. Ele já leu três onzeavos. Então, ele leu três onzeavos de 495 páginas. Então, ele leu três onzeavos vezes.

É quanto ele já leu. Agora está perguntando quanto falta para ele terminar o livro. Então, cuidado aí, né, pessoal? Por quê? Porque ele já leu 135, mas eu não quero saber quanto ele já leu. Eu quero saber quanto falta para ele terminar. Ou seja, 495, que é o total, menos o que ele já leu, 135. Aí, ó. 0 aqui, 9 menos 3, 6. E. Então, ó, quanto falta para ele terminar? Falta para ele terminar, ó. 360 páginas, ok? Foi aí? De boa? Vamos para mais uma questãozinha? Aqui, gente, a gente poderia escrever daquela forma também, desenhando, tá? Três onzeavos. Você pode desenhar um retângulo aqui com onze pedaços. V495 que é o total. Você iria identificar exatamente a mesma coisa, ok? Questão de número 3. Vamos lá. Olha aqui, gente. Alain, José e Paulo resolveram sair para comer uma pizza. E que foi dividida em 12 partes iguais. José comeu é, quatro pedaços, Paulo comeu três pedaços e alain é, comeu é, dois pedaços. Ok. A fração que representa a quantidade de pizza que sobrou, né? Aqui é sobrou, né? Ó, faltou um U um aqui, tá? Corrigindo aqui, que sobrou um erro a digitação, possivelmente. Então é o seguinte: olha só, gente. ó. 12 partes iguais. Se for em 12 partes, gente, qual é a fração que representa o total? 12 sobre 12, porque foi o total, não é isso? 12 sobre 12, ó. Se um comeu 4 pedaços, ele comeu 4 de 12. Se o outro comeu 3 pedaços, ele comeu 3 de 12. E se o outro comeu dois pedaços, ele comeu 2 de 12. Então a gente pode fazer assim, né? É o mesmo denominador, então vou repetir. 12 menos 4, 8. 8 menos 3, 5. 5 menos 2, 3, né? 3 dozeavos. Lembrando que isso daqui a gente pode simplificar, ok? Ó. Divide por 3 em cima, divide por 3 embaixo. Então vai ficar 1 sobre 4. E tá aqui a nossa resposta, tá? Você tem que tomar esse cuidado aqui, tá? Porque se você não simplificar, você vai achar que é 3 sobre 12 e não vai visualizar aqui a resposta. Gente, ó, fazendo com desenho aqui, ó. Aqui, ó. Tem aqui, ó. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 vou fazer mais dois aqui ó, 11 12 pedaços. Uma pizza quadrada aqui ó. Um comeu quatro ó. O outro comeu três, olha. E o outro comeu dois ó. Então o que sobrou? Faltou sobrou 3 de 12, né? 3 dozeavos, OK? Que é 1 um quarto. Tranquilo? Vamos lá mais uma questãozinha minha gente. Mais uma questãozinha aí pra gente. Vamos lá. Olha só. O eleitor que mora no interior percorreu 72 quilômetros para não deixar de votar. Os três quartos iniciais do percurso foram feitos de trem e o restante a pé. Quantos quilômetros ele percorreu de trem? Bom, gente, ele percorreu de trem, ó, três quartos iniciais, né? Então eu quero três quartos de 72, não é isso? Ou seja, três quartos vezes 72, Ok. Então, ó, se eu pegar o 72 e dividir por 4, né? Ó, 72 dividido por 2, dividido por 2, né? Duas vezes que eu é, é, dividi basicamente por 4. Então, se eu divido por 2, dá é 36 por 2, dá 18, é isso? Então, dá 18. 18 vezes 3 aqui, né? Então, aqui, ó, dá 18. E 18 vezes 3 dá. É 54, né? Então, olha só, 54, não é isso? Então, ele, ó, percorreu, ó, 54 quilômetros. Aí, molezinha, né? Tranquilinho aí a questão para você, tá? Vamos pra próxima? Vamos lá, essa questãozinha aqui, ó, seguinte, ó. Esther comprou adubo para preparar a terra e plantar flores no jardim de sua casa nova. Mas o adubo acabou antes que fosse possível preparar todo o jardim. Por isso, somente três quintos do jardim recebeu adubo. As flores não nasceram em apenas um terço da parte do jardim que não recebeu adubo. Qual a alternativa representa a fração do jardim na qual as flores não nasceram? Então olha só, pessoal. Primeiro você dá uma lidinha com calma, respira para entender o problema. Aí você vai entender o problema e vai perceber. Olha só. Que o que acontece? Ela teve aqui um jardim, ok? Pegou um jardim, ó. O jardim dela. Um, dois, três, quatro, cinco, ok? Ó. E aí, comprou adubo. O adubo só deu para três quintos, ó. Então o adubo só deu para isso daqui. Aí o que a questão fala? Fala que, um, as flores não nasceram, ou seja, não nasceu flor em apenas um terço da parte que não recebeu adubo. Então, um terço da parte que não recebeu adubo. O que é um terço da parte que não recebeu adubo? Olha aqui, gente, ó. Essa parte que não recebeu adubo, ó. Vou dividir essa parte em três. Então, um terço é isso daqui, ó. Um terço é da parte que não recebeu adubo, tá? Ele quer saber que fração do jardim é essa daqui, tá? Ok? Bom, a gente pode fazer da seguinte forma, Se eu peguei isso aqui e dividi nesses quadradinhos, eu posso dar continuidade a essa divisão aqui, né? Vai ficar todos de um tamanho igual. Quanto esse pedaço aqui é do jardim, gente, ó? Eu peguei dois quadradinhos, de quantos quadradinhos no total? Ó, um, dois, três, quatro, cinco, cinco, dez, quinze. Então eu peguei dois quadradinhos de um total de 15 quadradinhos, Ok? E aí, ó, 2 sobre 15 já vem a resposta aqui pra gente, alternativa C. Só que o que, que a gente pode pensar aqui também? Pensa também no seguinte, ó, outra forma da gente pensar é o seguinte. Ó, a, a parte que não recebeu adubo foi o quê? Foi um terço de dois quintos, não é isso? Ó? Um terço de dois quintos. É onde não nasceu. E um terço de dois quintos. Ó. Um terço. Aqui, ó, tem que ter cuidado que o 3 quintos é a parte que recebeu adubo. Então, 2 quintos não recebeu. Então, ó, 1 terço de 2 quintos, ok? Que aí a gente, ó, de é uma multiplicação. Então, 1 vezes 2. 2, 3 vezes 5, 15, tá aí, ó. A mesma coisa que a gente encontrou fazendo aqui o um desenho para entender. Tranquilo aí, pessoal? Tá aí resolvido aí uns exercíciozinhos aí sobre problemas envolvendo os números racionais, ok? Beijo, até mais.